E aí, está aprovado. Que isso, meu irmão? Aqui já era. Dá pra atormentar os vizinhos? Fala o grave desse trem aí. Aí é tocando no 12, filho. Os caras pretazão. A gente ligou agora à tarde aqui, já foi 12 vizinhos. Eu tô até com medo de sair. E aí, galã? Falou da estilo dub? Tem que respeitar. Então, salve, salve galera do canal Estilo Dub. Começando mais um vídeo, dando continuidade ao vídeo anterior. E aí? Já tô com meu copo aqui, comemorando minha saveirinha assim. Aí, montamos uma saveira pro brabo. E aí, está aprovado. Que isso, meu irmão, aqui já era. Dá pra atormentar os vizinhos? Fala o grave desse trem aí. Aí é tocando no 12, filho. Os caras pretazão. A gente ligou agora à tarde aqui, já foi 12 vizinhos. Eu tô até com medo de sair, já liguei pra polícia escoltar a gente pra quando ir embora. Aí é que deu bom, pô. Aqui não tem aglomeração, não. Aqui é aglomeração só de carro. Já falei, pode vir o jornal, pode vir todo mundo. Vai ser bom. Até nosso amigo Fred Linhares, pode vir. Aí. Mano, bota as duas logo nossas aí, porra. Saverona, Hungria, Chill Dub. A altura da bichinha, depois ó. Não vai dar um rolê salto nela. Salto 15, salto 15. Eu, fixa, viu? Aqui na suspensão. Ah, não. Salto 15. Aí, cara. Ó. Macia. Só tá gemendo um pouquinho, é o jeitão dela, né? É, mas no gemendo é gostoso, né, padrinho? Branco Pérola do dá Corolla 2021. Pegar ainda, né? É, tamo deixando ela curar a tinta, né, mano? Vocês sabem que o carro foi pintado recente. Mas é isso aí. Rapaziada, tá projeto novo. Hungria, Klebin, negócio, a gente ligou ela agora há pouco. Isso é melhor que meter, viu? Não esquece. Esquece. Aí, Miami Blue, a Saverona. Ah, não, é azul. Pô, vou te contar. Ah, não, velho. Azul calcinha, pô. Ele já me ensinou, eu não aprendi, velho. Tá foda. É isso aí, galera. Em breve vocês vão saber o porquê dessa Saveiro. E é isso aí. Tá na cena, tá na mídia. Mais tarde nós vai dar um rolê nela. Antes de tudo aqui nós vai dar uma tocada. Nós deu um rolê na Porsche. Tem que dar um rolê nela, né? Tá ligado. Aí, JBLzão do Dandan. Mano, essa música é foda, velho. Eu sou fã dessa música demais. Aí, ó, ele já veio aqui pedir um capacete emprestado pra ir andar de motocross no 12. Aí, ó, já apresentei a Saveiro pro cara, agora ele vai me apresentar um trechinho do Legacy. Demorou, meu padrinho. Que eu vou mostrar só um pouquinho. Lança na sexta, é? Se você quiser, lança até quinta. Não. Tem que seguir o roteiro. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Vamos embora. Um trechinho. Em primeira mão, Legacy. Eu já ouvi esse som, eu sei que o som é bravo, mas tem tempo que eu ouvi. Eu não lembro, não vou mentir. Não vou mentir? É tanto som. Não vou mentir? Portas em automático. De olhos fechados, viajo a bordo de um Legacy. Não me televisão. Quem hip hop é a música mais tocada nas áreas. Fiz por alguns que fez por merecer. Deus é fiel, sou, né, eu padrinho? Que faço o meu salário. Não vindo luxo, a minha mente é feste. Enquanto matando os meus medos. E 10 leões por dia a gente enfrenta. Já tem 2 anos que eu não durmo cedo. A voz da liberdade me atormenta. Vocês, hein? Ai! Um brinde pra nós que trabalhou muito esse ano. Uns pensam que é boy, outros pensam que eu tô traficando. Uma goma pra minha coroa, eu já tô dando. Pra recompensar o tempo que a veinha vem lutando. Olhos revoltados, tão pulando alto. É querer nós dar e se eu falar o tanto de robô que eu comprei, eles vão duvidar e vai falar que eu roubei, trafiquei. Mas nunca vão falar que eu conquistei o que eu passei. Não deixe eles falando, meu mano, nós vai multiplicando. Nos trampos troca o som de malandro. Cascarreta rebaixada, alarme de espaço e os graves arregaça. Mano,
Ainda bem que eu não vivo de cantar, viu? Que a minha voz é ruim. E manda a empresa aí não dar direito autoral de música, não. Que não vai mandar tirar. Cê é louco? Rebaixada, alarme de spark. E o grave arregaça se eu falar o tanto de robô que eu comprei. Eles vão duvidar e vai falar que eu roubei, trafiquei, mas nunca vão falar o que eu passei, o que eu passei. Ninguém viu. Sofrimento pra nós foi história. Todo erro virou disciplina. Nós entrava no jogo de sola. Caixa d'água pra nós é piscina. Imagina como é que era o clima. O asfalto era nosso tapete. Desde os 8 sonhando na esquina. Fugido de bala sem colete. Mas é que a vida tem dessas mirabolâncias. Hoje nós troca de robô e de fragrância. Um jacaré, ele não tem jacaré não, só anda sem camisa essa porra. Tô muito chato, mas é uma elegância. Um brinde pra nós que trabalhou muito esse ano. Uns pensa que é boy, outros pensa que eu tô traficando. Uma goma pra minha coroa, eu já tô quitando pra recompensar. Você é puta velhinha, velho. Olha os revoltados, tão pulando alto, tão pulando alto. Os grave na caixa, ele está ficando bravo. Os incomodados, tá pousado na nossa vitória. Vontade dos caras é querer nós na derrota. E se eu falar o tanto de robô que eu comprei, eles vão duvidar e vai falar que eu roubei, trafiquei. Mas nunca vão falar o que eu passei, que eu passei. Eu deixa eles falando, meu mano. Nós tá multiplicando nos trampos. Casnaveira rebaixada, alarme dispara e os grave arregaça. Então deixa eles falando, meu mano. Nós tá multiplicando nos trampos. Cacelteira rebaixada, alarme dispara e o Zeta arregaça. Empacando mais uma, cê é louco? Rapaz, essa Porsche aí é boa de som, né? Ah, é, filho? Eu gostei do som dela, acho que eu vou até comprar uma. Já pensou? Vocês estão acostumados, né? Tudo que entra na House Dub, nós compra e bota o dono pra ir embora de Uber. Hoje o dono bebeu, tá doido, ele vai embora de Uber. Se eu vou pagar ou não, não sei. O Chrysler aí também dá pra pagar, não. Vale muito dinheiro. O Celtinha ali, eu e o Dando negocia. É. O Celtinha aqui, deixa ele moscar pra tu ver se eu não boto ele pra ir embora. Ó, ó, eita. Agora aqui, ó. Ó o madeiramento do cara. É o carro do riquinho. Vou fazer o quê, né? Muito dinheiro envolvido. Você tá doido, ó. Esquece. Você fez aí? Não, conta pra nós o que você fez aí. Vou botar aqui agora pra lascar, né? Calma aí, pô. Qual que é o prato? Ah, tu vai refazer o processo, entendi. Vai voltar tudo pra panela. Pizza de My Eggs. E tu tá fazendo o complemento da pizza. Faz de besteira. Não, eu quero saber o que... Deixa eu falar, minha. Fala a receita. Ô, coadjuvante, para de falar bosta. Aí, meu Deus do céu. Ele deu uma mordida na pizza, velho, que safado. Antes de ficar pronto. Essa é a famosa pizza de... Pizza de bandido. Aquele que não tem carro rebaixado, não é perigo. Pizza de My Eggs. Não, não, pode comer, pode comer. Eu tô cheio. Eu tô cheio. Cheio de quê, pô? De Chia. Pizza, que eu já comi muita pizza. Não, não. Você é fome. Ei, mas você é menina, hein? Tá menina, hein, mano? Tá rachado. Então, é isso aí, rolê louco. Saverona aí, ó. Devidamente apresentada. Fiz esse carro aqui todo personalizado aí de Hungria estilo Dub, porque em breve esse vai ser o próximo prêmio de vocês. Demorou? Então é isso aí, Hungria estilo Dub. Essa Verona ficou braba, a gente queria dar um rolê nela, queria gravar e tal. Acabou que a gente
começou a tomar uma. E aí a gente nem quis sair com o carro, não saímos com nada. Ficamos aqui de boa. Demorou? Mas é isso. Depois vem mais conteúdo com a Saveiro. Vamos gravar uns rolê brabo. É, vamos dar mais vida pra ela, né? Até difícil foi dar mais vida pra ela com esse carro. Ficou incrível, mano. Um brilho sensacional, uma pintura sensacional, um som sensacional. E com certeza esse carro aqui vai marcar muito a vida de quem levar ele, porque é um carro assinado pelos dois, né? Então é isso aí, tamo junto, tem que respeitar. Até o próximo vídeo, clica no gostei, se inscreve no canal Produtos do Estilo Dub, link tá aqui embaixo. Tamo junto, vem cá Estilo Dub, só na Vega Top.